Era uma vez um bosque encantado e cheio de surpresas. Onde 16 pequenos e corajosos exploradores partiram para uma grande aventura em busca do fantástico Reino dos Doces. E através de uma descoberta mágica, se tornaram pequenos confeiteiros. Mano, que é isso? Sim, é tudo decoradinho de criança, é demais, é muito lindo. É tipo um parque de diversões. Eu vi aquilo e falei, meu, posso morar aqui? Nas próximas 10 semanas, eles vão encarar provas saborosas, com muitas surpresas e diversão. Teremos sucessos memoráveis e desastres bem melecados. Ah, tudo bem. Para provar os doces, dois jurados que adoram açúcar. Beca Milano e Fabrício Fasano Júnior. A cada semana, dois deles deixam a brincadeira. E ao final, apenas um ganhará o título de melhor pequeno confeiteiro do Brasil. A brincadeira vai começar! Está no ar, Júnior Bake Off Brasil! Pequenos confeiteiros, é muito bom ter vocês aqui. A nossa tenda está ainda mais iluminada. A gente vai fazer disso aqui um parque de diversões e eu prometo que a gente vai se divertir muito. Com vocês, os nossos amados Fabrício Fasano Júnior e Beca Milano. Pequenos confeiteiros, sejam muito bem-vindos à nossa linda tenda. Eu tô muito feliz de estar aqui com vocês. E eu sou confeiteira, amo doces e quero começar contando um segredinho pra vocês. Opa! A confeitaria é igual fazer mágica. Tem vira assim. A gente combina vários ingredientes e transforma em coisas deliciosas. Em bolo, torta, pães, doces, brigadeiros. Gostoso. E para essa magia dar certo, a gente precisa colocar muito amor, muito sorriso, paixão, diversão. E tem um ingrediente muito importante que não pode faltar, que é... alegria. Tudo bem. E você, Fasão, vai ser durão? Ai, meu Deus, eu tô com muito medo do Fasano. Nossa! Bom, agora é sério. Vocês não estão na idade de serem cobrados de nada. Vocês estão na idade de aprender, de viver, de fazer as coisas com carinho, alegria e com toda a boa vontade do mundo. Mas, para vocês aprenderem mais e mais e mais, não só na confeitaria, como na vida, vocês têm que ouvir os que os mais velhos têm para falar para vocês. Eu defendo as minhas opiniões. É. Muito bem, então vamos começar. No nosso primeiro desafio criativo, vocês terão que preparar... o bolo favorito de vocês. Beca, mostra para eles qual é o nosso bolo preferido. Meu, tô curiosa. Ai, qual será? Que lindo!
Que lindo! Meu Deus do céu! Bom, nosso bolo preferido de infância é um bolo de cenoura com chocolate. Olha que delícia! E pra receber vocês, a gente fez uma linda decoração, toda fofinha, com coelhinhos, com jardinzinho, pra vocês se inspirarem. Criança é alegria, adoro a sinceridade, espontaneidade das crianças. Com certeza eles estão deixando a nossa tenda muito mais alegre e colorida. Vocês terão... 2 horas! A gente é muito legal! Para preparar um lindo e favorito bolo de vocês com uma decoração linda, certo? 3, 2, 1... Mão na massa! Eu sou a Sara e eu tenho 8 anos. Sarinha! Oi! Tudo bem, princesa? Tudo. O que você tá fazendo? Conta pra gente. Eu tô fazendo agora o recheio do bolo. Recheio? É o quê? Brigadeiro? É, brigadeiro e o branco. O bolo favorito de Sara se chama moranguinho. Além de recheio de brigadeiro branco, ele também tem morangos e cobertura de chantilly. Sara, me conta uma coisa. Como que você começou a cozinhar? Eu comecei a cozinhar quando... É que eu cozinhava com a minha bisa na casa dela. Ai, que legal. Aí eu comecei a cozinhar, até que eu comecei a cozinhar na casa da minha mãe. Aí eu comecei a aprender a fazer bolo, brigadeiro e essas coisas de doce. Ai, que legal. Há quantos anos você cozinha? 2. 2 anos já? Caramba, tempo, hein? E você tem quantos anos? 8. Nossa senhora, quase metade da sua vida. Né? Proporcionalmente. Eu não sou muito cozinha, não. Eu não sou profissional. Mas assim, eu sempre cozinho mais ou menos. Quando era pequena, eu também usava esses arquinhos com lacinho, sabia? Bonitinha. Fala, a Beca podia vir com um arquinho desse um dia, não podia? Podia. Empresta pra ela. Empresta. Ó, eu ainda vou apertar suas bochechas até o final do programa, tá bom? Boa prova, Sara. Obrigada. Boa prova. Sorte. Eu sou a Sofia, eu tenho 11 anos e eu cozinho bastante. O que aconteceu? Só não, tô sem leite. Tá, vai dar certo. Ai, meu Deus, calma. Que foi? Fica com meu bolo de leite. Meu liquidificador tá vazando. Vai lá, pega lá o meu, pode pegar. Vamos lá. Fica lá, fica sossegada, tá? Pode usar o meu, pode usar o meu. Tô mais perto, velho. Ah, eu vou usar, valeu. Graças a Deus, meu amigo Gustavo deixou eu usar o liquidificador dele enquanto limpava a minha bancada. Arthur, eu sou de Minas e eu tenho 12 anos. Ó, a massa daqui eu tô cortando papel manteiga pra colocar na forma pra ele não grudar. O bolo favorito de Arthur é o bololô, um pão deló com recheio de brigadeiro e morango, coberto com ganache de chocolate. Meu sonho seria ter um restaurante italiano. Meu nome é Thiago, eu tenho 8 anos. Esqueci, eu tenho a bucha. Meu nome é Isabela, mas pode me chamar de Bela. Eu entrei na confeitaria quando eu tinha 6 anos. Nossa! Eu vi a minha mãe fazendo os bolos e eu acabei gostando e fazendo junto. E agora eu faço pra fora.
Ah. Faz pra fora? Você vende? Sim. Não tem pode encomenda? Ser. Sim. Eu adoro decorar bolo. Eu sou muito boa nisso. E o que, que você vai fazer? Eu vou fazer um bolo de massa branca. O bolo favorito de Bela se chama Sabor de Infância e tem tudo o que ela gosta. Massa branca, recheio de chocolate, geleia de morango e frutas vermelhas para decorar. Boa prova e tô louca para provar seu bolo. Eu também. Quem sabe a gente não começa a encomendar uns também. É, né? Meu nome é Thales, eu tenho 9 anos. Tô fazendo brigadeiro branco pra ser o recheio do meu bolo. E vai demorar pra caramba. A Jamuque aqui pra aguentar, ficar mexendo. O que eu mais gosto de fazer na cozinha é bolo e doce. Meu maior defeito, com certeza, seria não tenho limite. Então eu acho que eu como demais às vezes. Júlia! Nossa italianinha, né? Sim. Sim? Sim. Muito bem. Júlia, me conta, qual é o nome do seu bolo? Piccola Fiore. Piccola Fiore. Fiore! Ai, que princesa! Piccola Fiore. E por quê? Amei. Também. Porque ontem eu pedi inspiração pro meu avô e ele tava ouvindo essa música e ele me falou esse nome. Aí eu perguntei o que significa. Ele falou, pequena flor. Aí eu perguntei, por que você acha que eu deveria pôr esse nome? E ele disse, porque é uma pequena flor que tá fazendo. Ai, que linda, Júlia! Você se emocionou? Não faz isso com a gente, que a gente se emociona. O Piccola Fiore de Júlia é recheado com cream cheese e geleia de morango. E tem cobertura de chantilly. Eu comecei na cozinha assistindo a minha avó fazer as comidas para a ceia de Natal. E às vezes eu até ajudava ela. Vem cá, limpa essas lágrimas, que você é linda demais. E agora, ó, você se concentra para fazer seu Piccola Fiore. Lindo. Parabéns. Bom, obrigada. Boa prova. Boa sorte. Obrigada. Boa prova. Anjinho da guarda. A minha mãe de nascença, ela morreu. E agora minha tia é minha mãe. E o meu pai de nascença também, ele não mora comigo, não conversa comigo, não faz nada comigo. Então ele, o marido da minha mamãe é o meu pai. Eles me levam no parque, me levam no shopping, me dão sorvete todo dia, faz um monte de coisa pra mim. Faz isso daí pra mim enquanto eu mexo. Cuidado com o meu bolo, Thales, por favor, Thales. Tá tirando queimado. Nossa, meu Jesus Cristo. Que medo. Ah, tô cortando bem. Isso por é uma pior coisa que eu nunca fiz. Luiz, tudo bem? Tudo. Você faz sempre doces ou é de vez em quando? Ah, quando tem alguma coisa lá em casa, eu faço. Luiz, e conta pra nós, como que vai ser o seu bolo? Já vi que ele vai ser bem colorido. Meu bolo vai ser de doce de leite com abacaxi. É. Eu vou molhar com a calda do abacaxi e a cobertura vai ser com chantilly. O bolo favorito de Luiz tem as coisas que ele ama e por isso se chama Meu Bolo. Essa pincelada na testa e no nariz faz parte da decoração ou não? Não. Não? É pra combinar? É. O que eu acho mais difícil é aguentar aquele tiozinho chato. Como é o nome dele? Fazano. É, o Fazano. Meu nome é Naná, eu tenho 9 anos e eu nasci no Rio de Janeiro. O que foi? O que foi? Eu não pus fermento no bolo. Ah, vai dar certo. Mas também não cresceu muito. Pequenos com
prova? Resta uma hora, Fê. Não, não quero, por favor, não. Metade da prova só. Tem mais metade. Não se preocupa que você vai conseguir acabar. Nossa. Ah, não ficou muito bom. Eu sou palhaço também, eu sou confeiteiro. Minha família é palhaça e agora eu também sou. Ser palhaço é ser divertido, é divertir as pessoas, brincar bastante. É muito legal. Romeu batizou seu bolo favorito de Bolo Bolo. Uma receita de pão de mel com recheio de doce de leite e cobertura de chocolate. Eu adoro mais fazer é conversar, sabe? Ter a boca solta por aí. Tiago, me conta, como que você entrou na cozinha? Você desse tamanho todo que você tem? A cinco pés. Com cinco pés, muito bem. Eu ficava vendo TV de noite, aí meu pai me chamava pra fazer alguns doces e salgados. Faz quanto tempo que você cozinha? Seis anos. Nossa! Você tem quantos? Oito. Você nasceu cozinhando, então? Desde os dois. Você cozinha mais tempo que a gente, proporcionalmente. Muito bem. Me conta o nome do teu bolo. Bolo Sorriso. Bolo Sorriso, mãe. Adorei. Muito bom. Por que Bolo Sorriso? Porque, tipo, quando você vê ele, faz sorriso. Ah! O Bolo Sorriso de Tiago é um pão de ló com recheio de chocolate e morangos e cobertura de chantilly. Esse é o chantilly que eu vou colocar. Essa pasta americana com glitter. Com glitter? Dourado e vermelho. Ah, glitter. Nossa, muito legal. Eu me chamo Noah, eu tenho 10 anos, eu comecei na cozinha fazendo doces e até comidas salgadas com as minhas duas avós. O bolo favorito de Noah se chama Bolo Delícia e tem recheio e cobertura de ganache de chocolate. A decoração é com frutas vermelhas. Ai, que lindo! Eu sou o Léo e sou de São Paulo. Comecei a cozinhar, eu era bem pequenininho e minha mãe sempre fazia bolos. Aí eu comecei a me interessar. Como tá o seu? Ainda não tá tão bom, a massa não assou e... Ah, nem a minha. Nossa, o brigadeiro eu já só fiz a metade e a cobertura ainda não fiz. Preciso ir rápido. Valeu. Léo está fazendo o que mais adora. Um bolo integral de banana sem glúten, com recheio e cobertura de chocolate. Peguei a cobertura e coloquei ela em volta do recheio, das bordas, para o recheio não escapar tanto, para me atrapalhar menos na hora de montar. Eu comecei a cozinhar com 4 aninhos. Duda! Oi. Tudo bem? Ah, não tá agora tão bem, não. É porque... A pasta americana sujou um pouquinho do outro lado. Não tem problema, põe pra parte de baixo. É. Agora me conta uma coisa. Como que a senhorita caiu na confeitaria? Tava na casa da minha tia, tava fazendo um bolo. Um bolo de pasta americana. Quando que eu vi ela fazendo aquele bolo de pasta americana, eu olhei e falei assim, ah, mas eu quero fazer também junto com você. Aí todo sábado e domingo eu ia pra casa dela ajudar ela a fazer um bolo. E foi aí que eu fui gostando ainda mais. E quanto tempo faz isso? 4 anos. 5, 6, 7, 8, 9... 5 anos. Nossa, muito tempo, hein? Duda ama caramelo e seu bolo estelar tem esse recheio e decoração com pasta americana. Certo. Agora me conta, Thales, o que aconteceu que você tava todo chororô aí que eu vi?
está com esse olhinho vermelhinho. O que, que foi? Me fala. É que eu tinha esquecido de pôr o fermento. O bolo feliz de Thales tem recheio de brigadeiro branco e morangos e cobertura de merengue italiano. Mas e a massa do seu bolo que você falou que não colocou fermento? Onde é que ela tá? Ela tá aqui. Ah, mas ela tá crescendo. Tá bonito. É, você tem que ficar olhando pro forno e falar, cresce, é, cresce, fica cresce, assim, cresce. É. Quero treinar muito doce pra depois, quando crescer, eu ser um confeiteiro. Mano, vai ficar tudo errado, tio. Pega mais duas colheres. Mais duas colheres. Vai lá, na moral. Pega. Luiz, ele precisava que eu colocasse o chantilly no saco pra ele, porque senão ele ia se atrasar. A massa não tá querendo assar. O meu foi a mesma coisa. Mas é que eu deixei mais um pouco no forno e fui fazendo o resto pra adiantar e deu certo. Meu, mas o meu normalmente fica 15 minutos, tá demorando mais de meia hora. Meu pai, ele tá ensinando várias receitas, eu fico assim, será que eu consigo fazer isso? E não é que eu consigo. Ô, Manu, e qual é o nome do seu bolo? Bolo sorvete. O bolo favorito de Manu é um drip cake com buttercream, ganache de chocolate branco e decoração com casquinha de sorvete e confeitos. Eu quero ser artista completa, esse é o meu sonho. Olha! Então, é... eu sou assim, sim, aqui pra fazer bolo, pra ser a Bake Off Junior, amadora. Olha! Né? E também, eu também quero ser uma artista completa, porque eu acho que, sem querer falar isso num jeito ruim, não é um bom jeito ruim, mas eu sou sem vergonha. E não coloquem polêmica nisso. Como assim? Não, você é descontraída. É, você não é extrovertida. É isso. Só que dizem que eu sou louca por causa disso, eu. Ô, Manu, me conta uma coisa, o que é uma artista completa? Uma artista completa que canta, dança, interpreta. Você faz tudo isso? Sim. Canta pra gente, então. Ah, eu posso mostrar o meu grito de guerra que eu fiz pra esse programa. Tá bom, mostra. Vai. É nóis, é nóis, é nóis. Estamos no Bake Off, estamos no Bake Off, estamos no Bake Off. Ó pra mim, o que que aconteceu? Eu tinha posto o brigadeiro aqui, só que ele sumiu. O brigadeiro sumiu? Algum de vocês pegou um brigadeiro aqui da geladeira? Por engano. Não, às vezes por engano, sem querer. Muita gente, a gente confunde. Alguém tem brigadeiro pra emprestar pro Thales? Eu tenho. Anai, muito bem. Eu sou a Ladai, meu nome é bem diferente porque é um nome havaiano e eu tenho 11 anos, nasci dia 12 de fevereiro e nasci em Campo Grande, mas vim morar em São Paulo quando tinha 4 anos e nunca mais volto pra lá. Pode ser esse? Pode. Pode? Pronto, viu? Não precisa ficar nervoso. Todo mundo é amigo, né? Ai, porque lá é uma cidade pequena, não consigo ficar numa cidade lenta. Eu tenho que ficar num lugar onde tem festa, que as pessoas são agitadas e tem muitas coisas históricas, muitas coisas pra conhecer. O bolo favorito de Lanai é o bolo de Natal da sua família. Um naked cake com morangos e chocolate branco. Ajuda aqui, tá bom? Tá, obrigada. Pequenos confeiteiros, faltam 30 minutos. Ai, meu Deus. Tem 30 minutos de prova. Agora vocês vão montar os bolos e decorar. Olha o meu. Nossa, já tá pronto. O meu tá lá na geladeira, tia. Tá pronto também? É um verde. Ai, Sara, você é muito princesa. Por que você não usou o chantilly roxo? Acabou? Que acabou, mano? Você é louco? Nossa, eu sou burro, nem usei.
fiquei muito feliz de estar aqui. Ai, eu tô muito feliz. Ai, que princesa. Que linda. Quantos anos você tem? Eu tenho 11. Eu comecei a assistir com 9, mais ou menos. Qual o nome do seu bolo? É um bolo crocância. O bolo favorito de Sofia é de chocolate com recheio trufado com nozes, cobertura de ganache de chocolate e decoração com frutas vermelhas. Põe aqui em volta. Não, tira os moranguinhos, porque senão o brigadeiro branco não vai ter gosto. Só vai ter o gosto do morango. Gustavo, lindo! E essas bochechinhas rosas, hein? É naturalmente. É naturalmente? A gente passa horas passando blush pra ficar bonitona. Exatamente. E você veio assim naturalmente. Você já nasceu assim. Com certeza. O que você tá fazendo? O nome do meu bolo que eu inventei é Bolo Criança. O bolo favorito de Gustavo tem tudo o que criança adora. Muito chocolate e guloseimas. Muito bem, Gustavo. Prazer. Rapaz. Se não, eu vou dar um abraço. Você acha que... Se não, eu vou dar um abraço. Você acha que você vai me enganar? Eu vou dar um abraço. Dá um abraço. Peraí. Vem cá. Abre o forno aí. É maravilhoso trabalhar com crianças, porque é uma sinceridade e é uma ingenuidade que é simplesmente fantástico. Eu vi nele que ele é muito divertido, muito alegre. Eu pensava que ele era bravo, rabugento, mal-humorado. Só que não, com criança ele é muito legal. Atenção, pequenos confeiteiros! Faltam 10 minutos! 10 minutos de prova resta. Fica, tá bom. Finalizem os bolos. O bolo dele não tava dando muito certo, daí eu fui ajudar. Peraí, não vai ainda. Alguém me ajuda aqui? Vira aqui. Ótimo. E daí que tá mole? Ótimo, Léo. A pessoa que apresentou a ideia de eu fazer um canal no YouTube foi da minha madrasta. Olá, eu sou o Arthur. Hoje nós vamos fazer purê de mandioquinha com aspargos na manteiga e filé mignon e dourado, ok? Vamos lá. Eu tava com câncer e daí, eu tava meio entediado. Daí eu resolvi fazer o canal. Está muito bom. Quer comer? Depois fui fazer outras coisas e acabou que eu parei. Muito bom. Aê, Arthur! Aê. Uma salva de palmas pra Arthur. Aê! Puta. Tá até escorrendo uma gota de suor aqui do lado. Respira fundo, Arthur. Deu certo, agora sim. Olha, Arthur, essa é a parte mais difícil para qualquer confeiteiro, viu? Tá feliz? Tá feliz com o resultado? Tô. Tá? Tô, só acho que podia ter ficado um pouco melhor. Um pouco mais bonito. É. Mas tudo bem também, né? A primeira vez o forno, primeira vez as câmeras, primeira vez a tenda, não é? Tudo uma novidade, né? Mas tá bonito. Obrigada. Tá bom? Boa prova, Arthur. Boa prova. Obrigada. Vamos lá, a gente consegue. Quer ajuda? 3, 2, 1 e... Vai. Ah, não acredito! Vamos, a gente consegue. Tá bem... Tô aqui. Muito cru. Você quer ajuda? Ai, meu Deus do céu. Ajuda. Alguém deixou aqui? Que pode emprestar? Ai, tá pelando. Calma, bota. Pega a luva, cara. Vai virando que fica mais bonito. Que pega a espátula, eu tenho uma espátula. Só que toma cuidado, vai. Não, agora a gente... Depois a gente limpa isso. Pega minha espátula pra você. Essa parte deixa que fica bonito. Acho que não precisa. Eu vou lá pegar, tá? Aí você fala que foi pra me mostrar. Não, a gente vai dar um jeito. Calma, tá dando certo. Eu nem dei conseguir dar opinião, porque todo mundo chegou lá, toma, pum, pronto. Thank you.
muitos outros que eu como é bolo de baunilha, bolo de cenoura, brigadeiro, brigadeiro branco, bolo de banana, que eu amo bolo de banana. Naná, linda! Me fala, o que você tá fazendo? Tô fazendo um bolo chiffon, um pão de ló. O bolo da vida de Naná é uma receita da sua avó Ângela. Um chiffon com recheio de brigadeiro branco e geleia de morango e cobertura de merengue. Agora, Naná, você precisa correr, porque faltam 4 minutos para acabar a prova, hein? A gente vai até deixar você em paz pra gente não te atrapalhar, tá bom? Tá bom. Conseguimos. Conseguimos, mas não ficou tão bom. Ficou bom, sim. Ficou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pra trás. Adorei o resultado do meu bolo. Ficou tipo um bolo assim, ó. Você gostou do meu bolo? Gostei, só que tava parecendo cor esmeralda. Tava bonito. Ô, Sara, vou te dar um presentinho. Sara fez um bolo de brigadeiro branco com morangos, né, Sara? Isso. O que vocês acharam? O que você acha que eu achei do seu bolinho? Fala pra mim. Não sei. Teu bolinho está lindo. Obrigada. A sua carinha, todo bonitinho. Você sempre trabalhou com um bico de confeiteiro? Não, eu tive a ideia, na verdade, hoje e aqui. Olha, você nunca tinha feito antes? E como é que você fez esse monte de coisa aí? Ah, eu peguei o bico lá que eu achei bonito e comecei a colocar e puxar. Aí ficou assim. E aí ficou assim, bonito. Nossa senhora, hein? O que dizer do seu bolo, a não ser que ele tem a sua carinha? O que isso significa, Sara? O bolo tá bom? Ah, tá lindo o bolo. Muito bonito e muito gostoso. Amei a massa, amei o recheio, amei tudo que você fez. E gostei muito que você usou o trabalho de bico. Ficou muito bonito. Parabéns. Tudo que você correu por aqui valeu a pena. Obrigada. Porque você correu, hein? Uhum. Obrigada, Sara, tá Obrigado, uma delícia. Obrigado, Sara, tá uma delícia. Obrigada. O meu é nosso palhacito nas horas vagas, certo? É. Ele teve um pequeno probleminha com a massa do bolo, com a massa não, com o recheio, né? Na hora que ele foi colocar, o brigadeiro tava um pouquinho quente, deu uma escorrida, quebrou um pouco o bolo. Mas tá divertido, é o palhacinho, né? É. Tá colorido. É. Tá colorido. Já sei o que você quis fazer, Romeu. Você queria pescar, não tinha minhoca, resolveu criar um minhocário aqui, fala a verdade. É, e ainda com umas isso. Minhoquinhas bonitinhas pra caramba, hein? Que aliás é uma delícia isso. Aí eu coloquei a doce de leite por olha, dentro. Tá cheiroso. Tá cheiroso mesmo. Eu amei seu brigadeiro, Romeu. Tá no ponto certo, tá super saboroso. Gostei dessa brincadeira que você fez aqui em cima com os confeitos, ficou bem alegre. Eu acho que você podia ter deixado um pouquinho mais de tempo no forno, pra ele ficar perfeito. Tá? Muito bem, Romeu, parabéns pela prova. Obrigada. Tá, tá uma delícia, o senhor faz no forno, fica perfeito. Isso. Obrigada, parabéns. A Naná, ela montou o bolo dela nos últimos minutos. Faltavam 5 minutos e o Naná monta esse bolo rápido. Foi. Ela fez um bolo de brigadeiro com uma geleia de morango que ela mesma fez aqui. Olha, que delícia. Eu amo geleia de morango, Naná. Eu também. É, né? É. Gostoso. E esse é o bolo favorito dela. Eu gostei muito da cor que você utilizou. Tá bonito por dentro. Tá bonito mesmo, hein?
sucesso. Eu tenho certeza, se tivesse tido mais um tempinho, a decoração ia ficar perfeita, porque o sabor tá realmente maravilhoso. Obrigada. Todo mundo fala que tem medo do fazano, mas eu não tenho medo dele. O Léo se arriscou super e trouxe uma sobremesa imprevisível, né, Léo? Porque é um bolo sem açúcar e sem farinha de trigo. Olha, Léo. Ele usou a passas, a uva passa, processou para usar o açúcar da uva passa. As farinhas de trigo ele substituiu pela aveia. Olha. Então é um bolo super arriscado, né? Ele teve um pequeno probleminha com o forno, que esqueceu de acender. Pequeno. Mas, poxa, primeiro dia na tenda faz parte, pouquinho, né? Um pouquinho. Dá pra ver que você tem uma habilidade bacana pra fazer a decoração, porque aqui tem uma simetria. Tá bonitinho. Dá pra ver que você teve alguns probleminhas na hora de montar. Essa banana passa aqui, eu particularmente adoro, inclusive, é muito gostosa e deu um visual bem bacana. Faz assim, ó, e você pode olhar pra gente, ó. Léo, adorei a sua ideia de fazer um bolo sem farinha, sem açúcar, e mesmo assim ele ficou delicioso. E esse nibs que você colocou deu uma crocância no seu bolo, então ficou super saboroso. Tempinho a mais de forno pro seu bolo, ele ia assar perfeitamente. Ficou muito gostoso, Léo, parabéns. Obrigada. A Noa trouxe um bolo branco simples, com recheio de ganache meio amargo e morangos. E ela decorou com frutas vermelhas. O teu bolo está estupendo. Sabe o que quer dizer isso? Não. Então descubra. Eu não entendi nada. Tá muito bonito o teu bolo. Parabéns. Obrigada. O que você acha? Eu acho que tem um pouquinho demais de camada de massa e pouca de recheio. Olha. Eu já discordo de você, eu acho que tá numa proporção boa. Ai, que tensão. Teu bolo está realmente estupendo. Okay. Agora até a próxima prova, você traga o que significa, certo? Obrigada, Noa. Obrigado, parabéns. Eu acho que eu vou agradar os jurados, pelo menos o sabor. A Bela fez umas tacinhas de massa branca com uma mousse de chocolate e frutas vermelhas. As tuas tacinhas estão muito bonitinhas, mas quando você usar, usa as tacinhas sempre lisas. Sim. Achei que você teve uma super ideia, você conseguiu fazer uma boa apresentação. Na próxima vez que você for fazer uma tacinha, vou te dar uma dica. Se você colocar uma camadinha de massa, uma camadinha de mousse, uma camadinha do creme, as frutinhas, quando a gente for provar, na colherada a gente consegue sentir todos os sabores. E ó, esse aqui amou, hein, Bela? A gente não precisa nem se preocupar. Eu vou te traduzir. Ele quis dizer que tá muito gostoso, ele comeria a taça inteira e levaria uma pra casa. Exatamente, ó, vai levar a minha casquinha. Obrigada, Bela. Parabéns. A Júlia fez um bolo lindo, com um recheio, uma cobertura de cream cheese e uma geleia de morango. Seu bolo tá lindo, tenho certeza que seu avô tá morrendo de orgulho de você. Porque é uma Piccola Fiore que fez um belo bolo. Realmente está muito bem decorado, o seu trabalho de bico está muito bem feito, você conseguiu combinar os sabores muito bem, o ponto da sua massa está correto, o ponto do seu recheio está correto. É um bolo que eu compraria. Obrigada. Bravo, bravíssimo! O Luiz, ele trouxe um bolo de abacaxi com doce de leite e é um bolo sundae, aquele tipo de bolo que você olha e fala, quero comer todo. Né? É.
Não, eu já sei o que você fez. Você não fez um bolo, você fez uma escultura comestível, não foi isso? Quase isso, não é? É uma obra de arte, assim, que você também pode comer, se quiser. Um artista nato, né, Luiz? Se quiser passar o dedo, não vai ter problema, porque já tem muito. Já tem? Agora, que dá vontade de comer, dá. Pelo amor de Deus, porque só essa lambuzada de doce de leite que você fez aqui dá vontade de dar uma mordida. Você falou que tinha terminado o seu chantilly. É, tinha terminado. Fiz o negócio encheu inteiro, só que não deu. Então, quando acontece isso, você pode pegar a lateral, ó, tá bem grossinha. Você pode pegar uma espátula e espatulando ele. Ele ia ficar super colorido e você ia conseguir ter chantilly nele inteirinho. Aê! Combinado? Muito bem! Obrigada, meu querido. Parabéns, Luiz. Eu acho que eu devia falar que tá ótimo, que tá gostoso, que tá fofo, que a massa tá equilibrada, que tá, né? O Thiago, ele fez um bolo, um pão de ló branco, com recheio de chocolate e morangos, né, Thiago? Mas só que ele teve um pequeno contratempo. Contratempo? Que ele vai contar pra vocês, Thiaguinho. Conta pra eles o que aconteceu com o seu recheio. O meu contratempo foi porque eu coloquei tudo certinho, só que... O chantilly, eu pensei que era o creme de leite e coloquei junto. Colocou onde? No recheio? É. E aí, o que aconteceu? Aí ficou muito mole, aí eu coloquei de baixo na mesa e ela disse que era chantilly. É. Porque o creme de leite tava lá. Eu estou embasbacado com o seu bolo e ele é um bolo estupendo. Ah, você sabe o que ele falou? Estupendo, eu acho que tá ótimo. Se eu abri o guarda-chuva, é porque a gente gostou. Se eu não abri, é porque a gente não gostou. Sabe por que tava aberto o guarda-chuva? Porque é chuva de pérola. Beca, vamos fazer o transmimento de pensação. Captei. Um, dois e... Obrigado. A Duda trouxe um bolo, uma massinha branca, com recheio de caramelo e coberto com pasta americana. Ela não tá muito feliz com o bolo, tá um pouco nervosa, mas ela foi muito generosa em emprestar as pérolas dela pro amiguinho dela, Thiago, pra decorar o bolo dele, né? Muito bem, Duda. Eu ajudei o Thales. Por que você tá com medo do seu bolo, Duda? Porque a massa não deu certo. Ah, é por dentro, então? É, por dentro. E por fora? Por fora, eu fiquei bem feliz com a decoração. Sabe o que é uma ganache? Ah, ganache. Tem ganache de chocolate. Isso, ganache de chocolate. Você coloca chocolate, um pouquinho de creme de leite, faz uma ganache bem firminha. Uhum. Aí você espatula antes no bolo e depois cobre com a pasta americana. Obrigada pela dica. Parabéns. Obrigada, viu, Duda? De nada. Tchau. Linda. O Thales fez o bolo feliz. É um bolo de massa branca com recheio de brigadeiro. Branco e morango. Só que teve um pequeno problema no meio do caminho. Ele fez o brigadeiro, colocou na geladeira. Quando ele foi pegar... Sumiu. O brigadeiro descafedeu-se. Sumiu? Isso! Mas ele teve a ajuda de todos os colegas, né? Essa foi a massa que você não pôs no fermento, né? Ô, Thalizinho! Thales, seu merengue tá no ponto certo, tá super saboroso. Claro que você teve um pequeno probleminha com a massa, que você esqueceu o fermento. Mas tenho certeza que se você tivesse colocado, teria ficado perfeito também, porque você tem uma boa mão. Você tem mãozinhas mágicas pra confeitaria. Parabéns.
Esqueci o fermento, é um detalhe, desse tamanhinho. O que acontece? Fica soladinho, mas também... E daí? É, eu fiquei feliz porque meu bolo ficou muito bom. Vamos esperar, porque eu vou agradar o Fazano, eu vou agradar a Carol, eu vou agradar a Beca. A Manu trouxe um bolo sorvete. É como se fosse um bolo pinhata. A hora que vocês cortarem, vocês vão ter uma bela surpresa, né, Manu? É isso aí, uma bela surpresa bem gostosa. Oh, dá uma surpresa boca, aqui, então. E dá água na boca, ó. É um bolo sorvete ou um sorvete que caiu em cima de um bolo? Respondes pra mim com toda a sinceridade do mundo. É um bolo sorvete. Mas a impressão que eu tive foi essa. Vinha, de repente, pau! Como o sorvete tava mais molinho, ele grudou em cima dele. Isso. Foi isso que aconteceu? Não, não foi. Não foi? Não, não foi. Posso cortar bem no meio? Pode. Oh, cachoeira! Olha! De confeitos de chocolate. Surpresa! Ai, essa cara me assusta. Eu gostei muito da ideia do seu bolo, tá bem divertido. Uhum. Né? A gente tem uma surpresa dentro, que é bem legal também. Sua fatia tá bonita. Seu buttercream ficou um pouquinho amanteigado mesmo, tá, Manu? Você já tinha observado isso? É, como não dava tempo de eu fazer um buttercream novo, eu falei, vai esse mesmo. E eu vou te dar uma outra dica que eu acho que é bacana. Não é um bolo surpresa? É. Então, quando a gente corta, sai os confeitos. Sério? Não precisava ter mais por Sim. fora. É verdade. Não é? Porque aí você fala, nossa, os confeitos. Exatamente. Ah, tivemos uma bela surpresa. Aê! Que bom. Obrigada, Manu. Obrigada. De nada. A Sofia, ela trouxe um naked na taça. A ideia era fazer um naked, né? Normal, porém... Teve alguns imprevistos e ela super conseguiu dar um jeito e trouxe um naked na taça que ficou muito bonito. Fica fazendo esse barulho, a dentadura dele vai cair? Não era pra contar? Ele usa peruca também. Ele usa peruca, olha isso. Sabia? Eu não acredito! Você viu? Peruca. Segredo, Sofia. Segredo. Não pode contar pra ninguém? Se você contar pra alguém, eu te ponho pra fora do Bake-Off já. Não, eu juro que não conta. Sofia, sua apresentação tá muito bonita. Você acertou no tamanho das camadas. O seu recheio também tá muito gostoso, o creme que você fez de muito chocolate. Obrigada. Isso aqui está alucinante. Muito obrigada. Tá bom? Parabéns. Obrigado. Obrigada, viu, obrigada. Boa prova, linda. Viu? Gustavo, nosso bochechinha rosa, trouxe pra gente um bolo de chocolate com guloseimas. Eu acho que esse bolo representa muito a personalidade do Gustavo. Obrigada. É o bolo criança, criança, batizado por ele mesmo. Eu amo chocolate, sou uma chocólatra e só pela decoração do seu bolo acho que tá bem delicioso. Muito obrigada. Na hora que você for umedecer de novo, você faz o teste da colher. Depois que você umedecer, que ela absorver bem a calda, você pega uma colher seca e pressiona bem levemente, tá? Ah, tá. Se ela sair um pouquinho úmida, porque tá na quantidade certa. Entendi. A Lanai trouxe um pão de ló com um recheio de ganache branca e morangos e ela fez uma contenção com o chantilly. Ela deixou escorrer um pouquinho para dar essa sensação de uma delícia, coisa mais rústica, né? Que você olha e fica morrendo de vontade de comer. É. Quando você for usar o chantilly assim nas bordas, deixa ele um pontinho a mais. Eu deixei ele durinho, aí eu coloquei e ele caiu. Bate o chantilly um pontinho a mais, pra ele ficar mais firme, tá? E o seu recheio realmente tá um pouquinho molinho, tá? O teu bolo não é bolo de modinha, tá bom? Eu sei, então tá muito bom pra mim, porque eu não gosto de ser igual a ninguém, então tá ótimo. Então agora eu vou te falar um negócio. Ela elogiou muito o seu estilo. Sim! Olha. Nossa, graças a Deus ele mudou de roupa. Ficou bem mais charmoso, viu? O estilo Junior Bake Off conquistou o Lanai.
O Arthur trouxe o bololô. Como um bom mineirinho, ele é quietinho e de mansinho, mansinho vai conquistando todo mundo, né, Arthur? Ah, ele sabe disso. Sabe, ele sabe. É um bolo de chocolate com morangos. Com morangos? Por que bololô? Ah, acho que eu gosto do nome. É? É. Veio assim, você gostou e... É. É uma prova criativa, ele criou um nome, bololô. Muito bem. Mas teu bolo tá com uma cara de tá bem gostoso. Obrigada. Tá feliz, Arthur? Tô e não tô, porque poderia ter ficado melhor. Sabor mineiro, hein? Obrigada. Dá pra ver que você fez essa massa com muito carinho, Arthur, que ela tá... bem gostosa, tá na consistência certa, tá bem fofinha. Mesmo que a decoração não tenha ficado do jeito que você queria, eu gostei do cuidado que você teve em colocar esses morangos aqui. Dá pra ver que você teve muito carinho em todos os preparos, tá? Parabéns. Eu diria que é o próprio bolo caseiro feito por um mineirinho caprichado. Muito bem. Mesmo que a decoração não tenha ficado muito boa, eles gostaram que eu tentei fazer.